What the fuck? Morreu. Morreu. Filho da mãe. Deixa eu ver. Peraí. Onde você vai pôr a mesa? Não sei. Logo um corvete ali. Eu vou usar um negócio aí. Luz infinito. Eita! Eu morri. Vou trocar de moto aqui. Esse aqui é da hora. Vamos pra outra. Não. Não também. Interessante, mas o painel é feio. Olha, parece a Hornet.
Esse aqui também é interessante. Mas eu vou pra... Vou pra esse aqui que parece a Hunter. Lorde Santa Rubens. Não, o cara nem vi. Como está, Lorde Rubens? What the fuck? Essa fechada foi feia, hein? Nada a ver. Arrombada essa polícia, deu sorte, mano. Tem mais carro que a puta que pariu, mas vai. Aí, agora posso fazer a missão. Essa moto é interessante, mas não quero saber. Vou pra outra logo. Deixa eu ver qual é esse aqui. Vou testar ela pra ver. Parece a F-80. Ah, não, deve ser ela. Quase parecido com ela, mano.
Agora sim, bora. É de um feio. Ronquinho da horinha. Apesar do painel ser feio, da horinha. Se fosse painel que nem o da F80, ia ser da hora. My god. X1, olha lá.
Maioide. De novo. Dá pra fazer isso aqui, ó. Deixa passar. Deixa sair longe, aí depois nós segue, ó. Agora vai. Não pode dar o nitro, da hora fazer isso aqui. Depois que ultrapassa ela é da hora. Será que a moto passa? Olha que da hora, ó. Mas se deixar a pessoa ir muito longe, sem nitro não tem como chegar perto. Não tem. Oh my god. Uma brisa, moto contra carro. Blá blá blá. Ai, caralho. Tava nem vendo pra frente, dei quase bati. Nunca. Eita, pesou. Quase bati. Bati. É osso. Nem sempre dá pra passar no meio, mas vai. Caramba, pra que que ele diz? Como os policiais ele atropela, então vou ficar escondendo atrás do carro assim, ó. Ó, vou pra cá, aí depois vou pra cá, depois vou pra cá. Fico atrás dos carros. Pra não ser atropelado, porque os cornos atropelam. Mas eu acho que é só a Lamborghini que atropela, acho. Não sei. Mas só sei que eles atropelam. Aí tamo na 9. Depois que é, vai até o 25, tá bom. E tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Caramba, 7 boss. Só cheguei até os. Até esse deserto aqui, eu acho. Não, eu só fui só até o terceiro nível. Esse nível 3 aqui, eu só vim só até o terceiro boss. Mas eu nunca zerei, acho. Vai do nível 13 pra cá, eu não sei não. Não, do nível 17 pra o nível 25. Eu não sei como é que é a missão não, nunca joguei. Só joguei esses três do começo. Até o nível 3 ali eu joguei. Fase do gelo. Vai, bora.
As corridas de novo pra poder bater é chata. E tô comendo. Ah, ué. Por isso que esse carro tem uma arrancada do caralho. Nada a ver se esse carro tem mais arrancada que a moto. O nome tá Big Daddy. Escrito no carro. Tô batendo na moto, no carro dele. Tô batendo no carro. Aí o carro tá buzinando. Nunca. Tá pica dando final. Nem vi. Quase perdi por bobeira. Da hora seguir os caras quando não tem eliminação por tempo. Da hora ficar na cola deles até o final da corrida. Aí depois quando chega perto do final é só passar. Pronto, tchau. Agora de incrível. E simbora. Bora ver até onde vai dar pra ir. Como o painel é feio. E aí? Como o painel é feio, ó. Vou logo jogar em terceira pessoa mesmo. Tchum. 15 segundos pra chegar até o final, Deus me livre. Aí, ó. Opa, não ganhei o bônus por quê? Tinha a meta dos 15 segundos pra receber o bônus, mas eu cheguei em 3 segundos. O jogo é bugado, hein? Mas bora logo lá, hein? Quero ver não completar agora. 6. 6 segundos, e aí, e aí, e aí? Não completou? Ah, agora sim aqui em cima, cara. Bônus de corrida completado. Só com uma mão. Como eu tô com uma mão, eu não tenho freio. Bebendo um chazinho aqui enquanto isso, ó. Meu Deus. Até pra ver que eu tô meio ruim na hora de virar. Tô só com uma mão, só acelerando. Os caras só na cola. Meu Deus, ó.
6 km, Deus me livre. Muito acelerei demais. Esses áudios eles adoram ficar virando. Então toma cuidado com esse áudio se você for jogar esse jogo. E é sempre bom usar a versão hackeada, porque a versão original você vai demorar 1 milhão de anos pra conseguir alguma coisa. Que nem Traffic Rider, demora 1 milhão de anos. Ainda tô só com uma mão. Tá, pegando ferro. Não dá pra passar. Tá pegando, me lasquei. Ah, consegui passar. Não, quase morri. Ou quase fui preso. Aí vamos só esticar aqui, ó. Toma seu coxinha, vem pegar. Só esticando. Falou, coxinha. Aí consegui ganhar. Agora sim, tô com duas mãos. Pera aí. Brisa é um ronco do carro. Fala alguma parte. Eliminação. Ficar virando ronco muda. Pera aí. Ficar virando ronco muda. O ronco fica parando quando você vira. Fica parando de acelerar quando você vira. É por isso que faz bem. Quando você vira. Quando vira, para de acelerar. É quando fica meio reto, eu já vou acelerar. Pega, nós queremos ver. Passando no meio. Só sumiu no mapa. O cara veio pegar. Tum, 10 km de distância. Ah, cara, vem tapecar ele. Ah, meu Deus. O outro perdeu 44 segundos. Esse James. Essa Helena perdeu em 1 minuto 24. E esse Darren perdeu 2 minutos e 4. É. E eu ganhei 2 minutos e 5. Auto forçado é nóis. Auto forçado, quero dizer que eu que aumentei a voz do arroto. Som do arroz. Que? Som do arroto. X1 com os outros. Os bot, ó.
Acho que é do terceiro. Ah, só tem nós três. Que brisa. Pensei que era quatro. Quatro na corrida. Mas só nós três. Agora sim, bora. A outra saiu voando. Ela tava ali. Já meta antes dos 95 segundos você vai receber o bônus. Esse bônus aí é opcional, você não precisa completar se não quiser. Mas vai. Eita pega. 40 segundos aí, né? Esquema de limite infinito. Agora vai ter onde vai essa moto aqui. Só no nitro infinito. Pra usar o nitro infinito, você só segura o botão do nitro e vai passando pertinho no carro pra marcar aqueles pontinhos. Aí, enquanto você tá segurando, quando você passa do lado do carro, o nitro enche. Aí, se você ficar passando fora do lado do carro, vai ter nitro infinito. Mas vai. Bora logo derrotar esse boss. Quantos minutos? 32 minutos. Meu Deus. Ah, bora continuar logo. Só na fuga. Louco, cara, os caras só agredindo ali atrás. Só sendo voado. E tem meta? Ué. 5 km, embora. Só no esquema do nitro infinito. Passei ainda. Mas é um rapidinho com nitro. Só que eu nunca vi uma moto usar nitro na vida real. Dezoito. Com cronômetro. Embora. Só no grau. Mano, pra virar. Ô, meu pai, que isso? Foi agredido. Só no grau. Fechando tudo pra quê, jogo? Só no grau. Meu Deus. Bora lá. Sai voando. Perto de 5 lodos. Bora. Só no grau. Quer dizer, meio grau. Que eu me bati aqui tudo. 4, 3, 2. Pletei, hein? Se falar que não comprei, é mentira. Foi. Tão perto do boss.
Ah, eu passei, vamos. Oh, bati no final, sabe alguém? Safado esse jogo, tá me tirando. Meu peru, passei. Quando não completa o bônus, fica desse jeito amarelo. Normal. Mas se não quiser completar o bônus, seja de bônus, não precisa. Toma nitrada. Ops, bati o carro ainda. Vai, vai, agora vai, agora vai. 10 segundos, estamos indo então. Só um foguete voando. Hoje não. Tem que ser cuidadoso. Ganhei. Corrida 20, falta mais 5 corridas. Com essa 6. Sai só voando. Tchum, tchum, tchum. Depois eu vi no vídeo qual velocidade tá indo no quilômetro, deu. Vou pegar o negócio rapidão. Raridade eu não bater enquanto eu uso o nitro. É cagada só. Mas usar o nitro por um bom tempo é dar, mas usar por um tempão sem bater é os for races. 4 corridas. Ó, oh, a realidade, o cara tá na cola. Vou esperar o cara. Ó, oh, o viradão que ele deu. Vira assim, ó. Não gostei, cadê ele? Pena que o cara é abração. O bot aqui no jogo. Meu piru. Racing Fever. Oh, shit, não! Tu tá ferrado, meu amigo. Vambora agora. Bam, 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 bam. Oh, meu Deus do céu. Tô usando aqui, ó. Fingindo que tô tremendo. Meu Deus. Tô usando, bora lá. Agora fica tremendo, mostrando aí, assim. Uma brisa. Já tava no final, corre. E só a fuga. Moto de trilha essa daqui parece. Parece a... Tem a F800, a frente parece até a F800, mas tem outra que é parecida. E tem dois escapes a moto. Acho que é uma F alguma coisa. F600, acho, F700. F600, acho. É igualzinho isso aqui. Eu tenho dois escapamentos atrás. E é desse jeito, só o painel que não é feio, nem isso aqui. Mas de resto a moto é bonita. Oh, meu Deus. Ah, agora o jogo tá bem online. Não.
Oh shit, não! Online é bem fácil de ganhar. É, correr dentro novamente mais tarde. Já tá dando erro porque eu tô usando a versão hackeada. Pena ter como jogar online. Depois eu baixo outra versão. Deixa eu ver se o jogo bugou aqui. Ah não, pensei que tinha bugado. Agora é só voltar e pronto. Bora pra corrida. Agora sem embora. Não tava acelerando mais de boa. Meu moto vai até 210, bora ver. Eu acho que eu perdi. Eu perdi. Perdeste. Perdeu, bro. Aí, bora ver então. O arrancado dos carros é bom. Mas a minha moto também é boa. Os caras chegando perto, ó. Mas já essa minha moto ganha. 210 por hora. Olha eles na cola. Da hora quando eles estão na cola. Simbora. Oh shit. Prontinho. Não ficar arriscando mais não, bora só andar na mão. Da hora. Escuta a música no fone aqui. Mas é 24. Nunca. Senhora Holmes? Nunca. Quase bati. Líder do gangue. Corre português, hein? O líder do gangue é um adversário mais difícil que os outros corredores. Para ganhar, deves assegurar-te de que tua mod está inteira de desafio. Cactabro.
Nível 3, como é que eu vejo na minha moto? Minha moto não mostra o nível, então. Bora. Já vi, bora. Carrinho, cara. Acho que a minha moto tá perto do nível dele, mas dá pra ganhar. Eu acho. Dele parece ser melhor. Parece que o carro dele é melhor que o meu. Vou sair no voando. Oito quilômetros vai demorar. Logo de Land Rover, ai ai. Carro do cara. Abração, hein? Meu Deus. Bateu no outro Land Rover. Abração, bora. Meu Deus. Meu Deus. Tá bugado. Bora, filho. Essa buzina é acima da hora. Cadê a buzina, né? Falar nisso. Bora, bora, bora. Ó, vou dar um grau ainda. Vamos. A moto vai subir. Subiu. Vamos. Deixa eu ver a retrovisão da arquitetura aqui. Meu Deus. Achei. Vou me ir em primeira pessoa pra ver como que tá. Aparecendo essa moto bem mais ou menos. Follow me, siga-me. Tá escrito no carro, mas vai. E bração, vai correr ou vai ficar batendo aí? Ah, toma aí, toma aí, então. Vai ficar só levando batida. Seis quilômetros, quando der 7 nós temos que passar dele. Oh shit, não, tá aqui. 7 quilômetros, nós já estamos perto, hein. Nós temos que passar dele agora. Fuga. O jogo é espertinho, mano, nós ficamos fechando. Não, cara. Ah, não. Não ganhei por cagada. Quase perdi pro otário. Sempre é 100%, viu? Do até o final, só ganhei. Agora tem que parar pro nível 13. Parar por aqui. Quando eu voltar, eu já vou estar nível 13.